chegou, que é um professor bem bacana. Ele disse assim para mim numa reunião: olha, Ana, sabe de uma coisa? De 100% que eu esperava, a minha expectativa, sabe como que eu estou? Numa expectativa muito adversa, 99,1% achando esse projeto um horror. Eu falei: nossa, eu não dormi quando ele falou isso. Não, mas porque é verdade, gente. Porque eu falava assim: ô professor, mas se você está achando isso aqui, tem questão que está posta na gente, né? Qual era a expectativa? O que ele achava? Eles não iam brigar? Que as crianças iam para o jantar, por exemplo, todos tranquilos, né? Para comer. Que eles iam respeitar tudo o tempo todo. Que eles iam sentar nos grupos e não sair daquele grupo. Não, tem uma condição, gente, que está posta na adolescência, que é acima do projeto. O projeto está lá para tentar olhar um pouco para essas coisas todas. Bom, então, a carta de princípio de convivência. 5 minutos só. Tem um projeto inteiro para contar. Volto. É, bom, pessoal, deixa eu só falar assim. As linhas gerais, gente. Não, isso daí... Põe um geralzão primeiro. De novo, acho que você não está aqui, ó. Não sei. Só para eu falar rapidinho todos os lugares que a gente tem que atuar. Bom, deixa eu falar. Ó, enquanto ele não acha, eu vou falando. Tem que voltar. Tá. Aí sim. Só para falar assim, olha. Então tem a carta de princípio de convivência, tem a rotina escolar das crianças, que é muito diferente das outras escolas. Enquanto as crianças têm aula de português, matemática, geografia e história, no Amorim não tem. Eles têm o tempo de salão e o tempo de oficinas. As oficinas são de... Tem de leitura e escrita? Tem. Matemática, porque matemática também, gente, é um objeto de desejo da coisa mais louca do mundo. Se você falar que não está ensinando, não tem aula de matemática, todo mundo morre. É um caos. Então, assim, tem as oficinas, e as oficinas de leitura e escrita, matemática e laboratório de ciências, tem grego e latim, porque a gente tem um projeto com a USP. Tem, enfim. Educação física, artes. Bom, isso é uma coisa importante. Então, as crianças têm um tempo semanal de salão e os tempos das oficinas. Isso ela não decide se ela vai para uma oficina ou para outra. Porque vocês imaginam, se todo mundo decidisse que vai para cá ou para lá, é impossível. Tem uma coisa na escola pública, da quantidade de crianças, que a gente tem que entender que não é muito simples. Você tem que criar uma possibilidade mínima, né? Porque senão... Mesmo assim, gente, a gente já perde o menino pra caramba nesse processo. Eles vão pra cá, eles se perdem. Até. Bom, tem tutoria, que é um dispositivo bem importante, que um professor acompanha um grupo de estudantes durante o percurso. A gente entende que a gente tem 3 ciclos. O primeiro ciclo é primeiro e segundo ano, que é a alfabetização. Depois tem terceiro, quarto e quinto, que é a consolidação do processo de alfabetização. Depois tem o ciclo 2, que daí é todo mundo junto, do 6º ao 9º. Então, um professor pega para ser tutor, que é acontece essa configuração uma vez por semana. O tutor pega essa criança e fica o dia todo com ela, uma vez por semana. E, só que ele vai ficar, primeiro e segundo ano, ficam 2 anos. Depois, quando o menino vai para o 3º, 4º e 5º, aí vai ser acompanhado durante 3 anos por um outro professor. E depois, quando ele vai para o ciclo 2, ele fica do 6º ao 9º. Tem prós e contras, mas eu acho que os favoráveis, os prós são melhores. Porque, assim, é muito interessante como é que os professores vão construindo uma convivência com essas crianças, uma construção de projeto, de possibilidade, tanto do ponto de vista do conhecimento, como também das atitudes, do jeito de se responsabilizar pela sua própria aprendizagem. Então, é muito importante... Tem sido muito importante. Assim, e os efeitos são maravilhosos. Eu posso dizer para vocês que eu já vivi cenas maravilhosas de ver como que os educadores de verdade assumem as crianças e como elas vão construindo uma outra possibilidade de aprendizagem, de vida com esses educadores. Bom, depois tem com os educadores e com os colegas, porque elas ficam sempre com o colega, né? Então, por exemplo, não posso dar exemplo nenhum porque... Com o tempo estourado, né? Bom, depois tem
os roteiros de pesquisa. Gente, quando a gente estava lá no começo do projeto, aquela confusão absoluta, que a gente não sabia como ia trabalhar o conteúdo, apareceu uma pessoa para mim e falou assim: Ana, eu estou acabando de defender minha tese de doutorado aqui na USP, que era sobre Bakhtin, e ele está acabando o doutorado e ele queria pensar numa tese de pós-doc. Ele me pediu para ficar no Morim pensando essa possibilidade. Ele ficou 8 anos como voluntário, de segunda a segunda. E aí ele tinha trabalhado num grupo que estudava lá os roteiros, os livros didáticos com a Roxane, né, que é o Geraldo Tadeu de Souza. E o que ele fez? Ele ficou todo esse tempo na escola e, de repente, num dia assim, que as professoras estavam super nervosas, ele falou assim: Ana, você deixa eu levar um kit do livro didático para casa, do quinto ano? Eu falei: ah, tudo bem. Ele falou assim: não, mas eu vou destruir, tá bom. Aí o que ele fez? Ele desmanchou todos os livros. Ele procurou, dentro daqueles livros, quais eram os assuntos que perpassavam o quinto ano. Então, por exemplo, ele pegou lá o assunto água. Aí ele pegou, montou uma estrutura para o assunto e foi procurando o que tinha de geografia, o que tinha de história, o que tinha de ciências, o que podia estar pautado na língua portuguesa, enfim, isso ele fez. Bom, daí, um dia que ele chegou com aqueles roteiros, que daí ele trouxe acho que uns 3 ou 4 dos professores experimentarem, foi uma festa, né? Porque deu um alívio para o professor. Porque eu falo assim, gente, o roteiro não é tudo, o livro didático não é tudo. Mas dentro do Amorim Lima é uma estrutura importante, necessária. Por quê? Porque não dá para achar que um professor pode criar o trabalho todos os dias. O professor do Amorim não pode. Ele trabalha em 2 escolas, às vezes 3. E se a criança não tiver possibilidade de trabalho, como que a gente organiza a escola? Pode ser que um dia, um momento, a gente descubra outro jeito, mas por enquanto, para nós, é a estrutura. Agora, a partir dos roteiros, os professores podem fazer qualquer coisa. E as crianças também. Outro dia, semana passada, chegou uma menina falando assim para mim: Ana, eu inventei uma língua nova, eu posso abrir uma oficina? Eu falei: pode. Aí ela fez inscrição e entregou lá para as crianças. Tinha 20 vagas para a oficina da língua nova. Aí tinham 22 inscritos. Eu falei assim: ai, Reinara, eu também queria fazer parte. Eu falei: agora não tem mais vaga. Quando a criança inventa uma língua nova, eu acho que ela inventa um mundo novo, né? Porque tem toda uma lógica. E aí a gente vai vendo se a escola está boa, se a escola está possibilitando que as crianças deem saltos qualitativos, quando as crianças propõem essas coisas. É, eu acredito nisso. Hoje teve lá a festa do Dia das Mães, que foi o tal do piquenique. As crianças do quarto ano fizeram uma oficina para fazer cartão para os pais com a língua nova. E com tradução, tinha na frente punha a língua nova, atrás punha a tradução. Enfim. Depois, eles têm os eixos temáticos, eles são construídos a partir dos roteiros de pesquisa que os educadores que organizam. Por exemplo, o roteiro, todos os roteiros que falam sobre, alteridade, estão relacionados, que pode ser de português, de matemática, de história, e daí pode ter um eixo vai discutir esses assuntos. Então, as crianças saem daquela configuração de grupo e vão pela configuração do assunto que elas estão trabalhando. Depois tem avaliação, as crianças fazem avaliação, fazem prova. Não, prova não. O que eles fazem? Acabou o roteiro? Ela fala para o tutor: ó, terminei o roteiro, quero fazer a ficha de finalização. Não deixa de ser uma avaliação. Mas não é uma avaliação que é imposta, não é uma avaliação que não pode conversar. Então, tem uma outra dinâmica. E daí cabe ao tutor avaliar, falar: nota, tudo bem, pode fazer o caderno de portfólio, que daí ele vai para um outro texto próprio, que daí tem alguns desafios de produção, para ele falar daquele assunto, enfim. No oitavo, quando eles chegam no ano, eles têm um projeto de pesquisa que eles devem desenvolver. Depois tem os planos de estudo, que isso é assim, todos os dias as crianças escrevem o que elas fizeram, o que elas aprenderam. Né? Isso também inicia com o tutor e depois eles ficam durante a quinzena. Mas cabe ao tutor ajudar eles a pensar nos objetivos coletivos e nos objetivos individuais, pessoais. Ou, enfim, todo dia tem roda de conversa para dizer como é que foi o dia, o que eles produziram, o que deixaram de produzir, por que não produziram, por que produziram, enfim, o que aconteceu que atrapalhou muito, que ajudou muito. Enfim, cada hora é uma coisa.
Depois, as reuniões de aprimoramento do projeto. Então, a gente faz assim. Tem as gentes, que o professor da rede municipal, ele tem, muitos têm uma jornada integral, né? Que daí tem 25 horas com os estudantes e mais 18 horas coletivas e mais algumas horas individuais de trabalho. E daí a gente também faz, por exemplo, às vezes a gente junta uma semana inteira, o professor não fica fazendo a GEIF logo depois do turno e vem à noite. E daí vem todo mundo. Então a gente tenta fazer, inventar jeito de poder se reunir, que não é muito simples, porque assim a gente precisa ter o aval dos professores. Os professores precisam querer se reunir. Não adianta falar assim, ah, a escola não tem tempo de se reunir. Né? Mas aí quando você fala, bom, tudo bem, não tem tempo, vamos inventar um jeito. E daí a gente não inventa, porque é tudo dentro do horário de trabalho. Né? Mas assim, a gente é paga. Então você não faz logo depois do seu turno, se você vier à noite, dá para a gente se encontrar. Dá para todo mundo se encontrar. Mas não é muito simples também. Projetos complementares, então a gente tem um monte de projeto complementar, de capoeira que tem dentro do horário de aula, fora do horário de aula. A gente teve três pontos de cultura já dentro da escola, que foram aprovados pelo Ministério da Cultura. Então, o capoeira é um deles, que tem uma inserção assim, super interessante dentro do projeto. Depois tem os grupos de trabalho. E pronto. Só com os grupos de trabalho, acho que era legal só para falar, mostrar para vocês como é que a gente tenta organizar a escola. Se a gente está falando de democracia também, é muito difícil de fazer, viu, gente? Porque às vezes a gente, não sei, na minha experiência foi super difícil, é difícil até hoje, porque eu não sei direito o que é isso ainda. Né? Porque às vezes você fala assim, bom, será que isso é o mais democrático? Né? Às vezes quando você fala alguma coisa e toma uma atitude, por exemplo, está tendo a greve de professores, né? A escola está metade trabalha e metade está em greve, metade não. Tem um grupo de professores em greve e outro grupo de professores que não está em greve. E eu deveria deixar, todo mundo devia fazer greve? Não sei. Porque assim, tem três direitos, no mínimo, lá na parada. Os professores que querem fazer greve, os professores que não querem fazer greve e os estudantes que também têm direito à escola, né? Porque é muito complicado ficar em casa, né? Por exemplo, tem gente, as mães de creche, que trabalham com a mãe, elas estão desesperadas, elas dizem, dona Ana, posso trazer os meninos para a escola? Porque onde que eu vou deixar meu filho? Já faz 15 dias. Enfim, tudo isso eu acho que é para a gente pensar, né? Como é que a gente... Porque tem uma especificidade da educação que eu acho que tem que ser cuidada. Bom, como é que a gente se organiza? Tem o conselho de escola, tem o conselho pedagógico, conselho de gestão financeira, assembleia de pais, que daí eles é que decidem os temas que vão para a assembleia, eles discutem isso e depois eles vão para o conselho de escola. Segunda-feira de cada mês tem assembleia de pais. Primeira quarta-feira de cada mês tem conselho pedagógico, conselho de escola. Conselho pedagógico tem toda semana, toda quinta-feira. Começa às 7h30 da noite, vai até... E daí, quem participa do conselho pedagógico? Três professores eleitos pelo grupo de professores, pais eleitos em assembleia de pais, dois intelectuais que a gente convidou para ajudar, um olhar externo e a gestão da escola. Depois tem reunião de representantes de pais da tutoria. Cada tutoria tem um ou dois pais representantes que fazem um elo com o tutor e com as grandes coisas que a gente está fazendo na escola. Por exemplo, se a gente vai fazer uma festa, por exemplo, a gente chama os representantes das tutorias e eles acionam os outros grupos. Vai ter um evento, enfim. E depois tem outras organizações também de trabalho. Enfim, eu acho que é um pouco isso, gente, que eu queria falar mais, mas eu acho que cansa e daí, mas vocês estão super convidados para ir no Amorim. Ontem, a gente teve uma semana com três professores de Brasília. Ficaram uma semana aqui, foi muito legal. Né? Então, assim, quem quiser fazer estágio, ficar lá conhecendo e ajudando também, né? Porque não é só dar para conhecer, tem que ajudar um pouquinho também, né? Porque é difícil, é muito difícil, gente. Olha, eu posso dizer para vocês que... Não sei se eu tivesse que começar de novo, eu vou começar.